Então, pessoal, estou aqui no mercado. Para vocês entenderem, estou de óculos escuros. Sim, eu não tiro óculos. É difícil gravar aqui no mercado porque eu acho meio estranho. Em público, nunca mais eu me gravei assim. Mas estou gravando agora, fiz umas comprinhas. Não tiro óculos mesmo chovendo lá fora, como está chovendo. Mas vamos lá pegar uns chazinhos. Agora, por exemplo, melhorou um pouco a trilha sonora. A gente tô toda errada hoje, saí de casa, mas já consegui comprar algumas. Mas a trilha sonora melhorou porque às vezes é complicado, viu? É umas músicas assim, já tá meio um dia chuvoso e de repente umas músicas que fazem a gente assim, né? É muita tristeza, muita choradeira, mas tudo bem, vamos lá. Quase finalizando aqui minhas comprinhas, logo vou pra casa. Agora que estou saindo do mercado, demorei um monte, né? Olhei com calma as coisas, comprei o que precisava mesmo, sem exageros. Para o vinhozinho, né, que a gente compra. Ai, meu Deus! Esqueci. Tô acostumada. Que susto! Tá, deu tudo certo. Vamos lá então, botar uma resinha. Enfim. Bom, saí do mercado, já estou no carro com meu cinto de segurança, compra foi perfeita, demorei um pouquinho, porém comprei o que precisa, sem exageros, fora nossos vinhozinhos ali que depois dá uma diferença com uma lareira de noite. Inclusive a lareira está ligada e eu vou mostrar para vocês que ela está ligada agora com os meus gatos. Vou aqui por trás que vai ser mais fácil. Aí, abri um pouquinho o vidro que tá meio abafado. E vamos embora. E as compras, meu Deus. As compras. Vamos pra casa. Dei uma saidinha básica. E no super, deixa eu arrumar a câmera. E no super virou um passeio. Vamos acelerar aqui. Ficar aqui direitinho. Outra coisa, pessoal, que eu amo é dirigir. Eu adoro dirigir, eu adoro pegar a estrada, me acalma, eu fico feliz, assim, eu gosto. Principalmente estrada, né? Dirigir na cidade, assim, nem sempre é tão legal. Mas pegar a estrada, pra mim, eu vivi muitos anos, assim, viajando, né? Pegando estrada, morando em hotel, Cara, minha vida era muito aventureira. É difícil me acostumar hoje, hein? Com uma rotina, por isso que minha vida não tem rotina. Eu evito rotina na minha vida. Prefiro ter uma vida mais livre. Livre. Estrada, sem muitos horários. E vamos dar uma aceleradinha. Não, aqui não dá, porque aqui é dentro da cidade, mas eu amo velocidade. Tô pensando seriamente em fazer um hobby, né? Eu queria jogar tênis de novo, que eu amo jogar tênis. Inclusive, acho que eu vou voltar a jogar. Mas eu amo velocidade. Eu queria muito voltar a correr. Eu já fiz algumas coisas na vida nesse sentido, mas eu queria voltar a fazer isso, correr, né? O meu hobby muitos anos foi andar de jet ski, eu amava, passava a manhã inteira na água. Então as coisas que eu mais gosto de fazer, jogar tênis, andar de jet ski e correr em alta velocidade, claro, numa pista de corrida. Então são as coisinhas que eu tô contando pra vocês sobre mim aqui. Então, pronto, hoje acordei, já organizei a casa, já planejei o meu próximo vídeo. Esse vídeo que eu tô fazendo agora foi totalmente inesperado. Eu resolvi gravar dirigindo e resolvi mostrar um pouco da minha rotina hoje também. Mas tem outro vídeo que eu tô preparando pra vocês muito legal. E hoje eu planejava editar direitinho, que eu faço todo um plano. O que mais eu tenho que fazer hoje? Tem outra coisa que eu tenho que fazer, esqueci. Mas agora já são 11h30. Fazer um almoço, lógico. Todos os dias eu faço almoço, sabia? Quase todos os dias. Sorry. Quase todos os dias eu faço almoço. Na verdade, todo dia, porque eu amo cozinhar, sabem, né? Quem me acompanha sabe que eu adoro culinária, né? Sempre que posso faço almoço ali, porque eu acho muito importante. Sei lá, se a gente pode, a gente tem que fazer. Se eu tivesse, mesmo que, enfim, não me sobrasse muito tempo, eu faço, porque eu priorizo isso na minha vida, fazer meu próprio alimento, né? Para quem eu amo, para melhorar nosso dia, para comer com qualidade. E quando a gente sai para comer, é uma briga, porque a gente tá tão acostumado a comer bem, viu?
porque eu faço uma comidinha gostosa. Desculpa, eu acho que faço. Então quando a gente sai, eu tô muito exigente. Eu quero que seja massa tal, eu quero que seja tempero tal. Então eu fico bem exigente. Cheguei no condomínio. Eu não posso abrir o vídeo, senão vai cair a câmera, mas eles já me conhecem aqui. Eu passo pouco por esse lado, mas já me conhecem. Opa, cheguei. Estou chegando na minha casa. Os gatinhos estão vesguinhos de fome, mas a mamãe tá chegando já. É isso aí, vamos lá alimentar essa gataiada, né? Que eles são a luz da minha vida. São a luz da minha vida, são os meus filhotes, meus filhotinhos. O sol está abrindo, né? Depois de uma chuva, está abrindo. Chegando em casa, dirigi um pouquinho, né? Porque eu estava sem dirigir. Eu amo dirigir. Vou fazer mais vezes esse vídeo aqui no carro. Gostei. Agora eu vou ter que manobrar para entrar, então eu não posso falar. Mas eu volto com a lareira ligada. Bom, antes de descer, cheguei em casa, estacionei direitinho. Agora eu vou mostrar a nossa lareira ligada e a felicidade dos meus gatinhos ao verem as suas comidinhas. Tô nas compras do carro e os gatos estão me esperando na porta, todos, porque eu deixo as compras no chão e eles sentem o cheiro do mercado. Eu vou mostrar pra vocês que é amor. Chegando, chegando, chegando da casa. Todos esperando, querendo poder. Não pode. Todos esperando a comidinha. Cadê? Onde tá, Judite? Vem, Judite. Vem. Vem. O que vocês querem? Comidinha? Hein? Que situação, hein? Hã? É? Então vamos lá comer. Bebezitos, bebezita, que linda. Quer comidinha? Hum, hum. Bom. Todos esperando essa comidinha? Tá? Vem, vem, venham. Oi, desculpa, tô gravando. Aqui, tá aqui. Deixa eu ver se é essa. É essa. Vamos lá. Ai, meu Deus do céu, o que é isso? O que é isso, Judite? Como eles amam isso, incrível. É, Nina, tu gosta, Nina? Vem, beibinho. Vem. Então vamos almoçar. Agora o vídeo da barriga cheia, né, bebê? Hein, Titinho? Aqui a Ninona. Já comeu, né, Nina? Já. Aqui, ó. A do Titi. Oi, do Titi. A lareirinha. O beibão. Né? E o chimitinho. Fofuça. Comeram demais. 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 Agora eu vou planejar o meu vídeo. Hoje, como eu gosto. As nuvens cinzas, chovendo, bem como eu amo. Então, finalmente, dei um stop, porque eu acordei super cedo, explicando o meu dia. Eu acordo super cedo, eu já organizo bem a casa para eu conseguir trabalhar depois dos meus vídeos, mas eu faço tarefas diárias da casa, porque eu gosto de cuidar do lar, gosto de fazer as coisas. Então, cheers! Hoje eu já fui no super, já atualizei as coisinhas que a gente precisava, já alimentei os meus 5 gatos, né? Eles estavam com muita fome, tadinhos.
Agora eles estão descansando, como vocês viram, descansando na lareira, vão dormir a tarde inteira. Não irei fazer o almoço agora, vou fazer daqui a pouco, porque eu tenho que planejar o meu outro vídeo, né? Eu tenho vários temas já guardadinhos, planejar o próximo vídeo. Eu tenho que escolher umas 3 músicas, porque eu também canto. Eu vou gravar 3 músicas quando estiverem prontas. Eu vou colocar aqui. Tem mais outras coisas que eu tenho que fazer, mas agora é uma pausa pro vinho. Cheers! Nesse intervalinho, vou mostrar para vocês um dos livros prediletos, né? Um dos meus livros prediletos, alguns, são muitos, mas vou começar aqui pelo Macário, de Álvares de Azevedo. Macário, amo, amo, amo. Tudo sobre Álvares de Azevedo, Macário é muito legal. Eu já li algumas vezes e O Testamento Maldito, de Álvares de Azevedo. Se você não conhece, posso fazer um vídeo só sobre ele aqui. Não podia faltar Alice no País das Maravilhas. Sim, eu amo o filme, amo o livro, amo tudo, me identifico muito com toda a história que envolve Alice no País das Maravilhas, porque eu me sinto uma nesse planeta tão escuro, complicado. Eu tento ver o mundo dessa forma, lúdico. Eu amo muito. E também O Corvo, de Edgar Allan Poe, e as suas histórias extraordinárias. Ele é um mestre do suspense, né? Dessas trilhas maravilhosas. Eu amo Edgar Allan Poe. Muitos dos seus poemas, suas frases, eu sempre estou lendo, mas eu gosto muito do Corvo e dos contos extraordinários. Eu amo. Claro que A Lira dos 20 Anos, de Álvares de Azevedo, esse foi um dos meus primeiros livros que eu li na minha vida. Eu lembro que eu morava em Ivoti e meu pai tinha uma biblioteca em casa. Ele era muito católico, apostólico, romano, gostava de livros em latim. E eu lembro que ele frequentava muito a biblioteca da Unicinos e ele sempre pegava livros, né? Então ele tinha um estoque em casa. E eu fiz uma coisa assim que não se faz. É que eu não devolvi um livro. Por exemplo, eu peguei A Lira dos 20 Anos, sim, e eu me apaixonei pelo livro, eu não queria mais devolver. Eu pensei, eu tenho livros bem interessantes em casa, olha só, adolescente, né? Então, eu não devolvo, eu finjo que eu perdi, mas eu vou dar outro livro, posso dar até mais. E foi isso que aconteceu, eu fiquei com um livro pra mim, porque eu fiz um santuário sobre Álvares de Azevedo na minha adolescência, foi bem assim. E eu devolvi acho que uns 8 livros pra eles, livros bem legais, então ficou kits. Valeu a pena. Até hoje eu amo e sempre tô lendo e me atualizando. E o meu vocabulário, os poemas que eu escrevo, que eu agora adoro escrever poemas, tem muito desse livro. Tem muitas palavras que até hoje eu falo por causa de Álvares de Azevedo. E claro, o Drácula de Bram Stoker. Eu amo o filme, é o meu filme da minha vida. Quem me conhece sabe que eu assisto sempre. Eu assisto sempre, eu sou apaixonada. Toda a história lúdica, daquele amor, sabe? Eu sinto tanto pelo Drácula, porque eu entendo. É um amor que não é desse mundo, desse planeta. Então a gente faz tudo por ele. Então esse livro aqui é mais do que especial e o filme mais ainda. Se você nunca assistiu, eu recomendo. Drácula de Bram Stoker. É lindo demais. Dá vontade de assistir agora. Cheers novamente. E eu decidi abrir o livro de Álvares de Azevedo, A Lira dos 20 Anos, sem olhar e vamos ver em que poema vai cair. E eu vou ler um pedaço para vocês. Ai, deixa eu mentalizar aqui coisas boas, que a vida nos traga muitos poemas, amores, paisagens, que nos traga sorte, verdade, intensidade, intuição, magnetismo, né? Essas vibrações que vibram a nossa alma e principalmente a gente conseguir enxergar além das sombras, as pessoas ver a alma delas, né? Conseguir enxergar pelos olhos aonde estamos pisando e com quem estamos lidando, e mesmo assim sairmos
através das cinzas, a gente triunfar. Vamos abrir agora então e ver em que página cai. Opa! Caiu aqui. Vamos ler então para ver o que nos traz. Embalde corre voz dos namorados. Emissário de paz o reino procura. É o rei, sou do susto a roupa inteira. Nem era de admirar que és reis o povo. Como o bicho da seda a trovoada, camisas de 11 varas apavoram e fazem frio aparições da forca. Bom, esse é um pedaço de algum conto dele. Eu vou voltar aqui. Boêmios, ato de uma comédia não escrita. Então, é parte de uma peça, né? De um ato aqui que ele escreve, que é um provérbio do tempo de ninguém mais, nada menos do que Shakespeare. Então, Álvaro de Azevedo amava tudo sobre Shakespeare, por isso que é tão romântico, inspirador. É isso. No outro vídeo, eu vou abrir novamente, vamos ver o que nos espera. E como estou aqui bebendo, vou falar um pequeno poema. Brindamos, nenhum conto de saudade. Morre na embriaguez da vida as dores. Do que importas? As desilusões desfeitas ou feitas, elas fornecem como as flores. Então, esse é o brinde de hoje. O que interessa é que o amor existe e o brinde é diário.